Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, Srs. Deputados, em primeiro lugar gostava de saudar a apresentação destas duas iniciativas, por parte do Bloco de Esquerda e por parte do PSD, sobre uma temática que para nós é da maior importância. Saudar também o Presidente da Federação Académica do Desporto Universitário, Daniel Monteiro, que se encontra aqui connosco também hoje. Há hoje uma crescente sensibilização por parte da sociedade portuguesa para a necessidade de adoção de estilos de vida mais saudáveis, nomeadamente no que toca à prática desportiva, que tem aumentado entre os portugueses de todas as idades. E ainda bem que é assim. Este é também um desígnio inscrito no programa do 21º Governo Constitucional, que assume como prioridade a promoção da generalização da prática desportiva, não esquecendo a garantia da igualdade de acesso às atividades desportivas sem discriminações sociais, físicas ou de género. Ora, sabemos que grande parte dos jovens que já praticam desporto de forma regular quando entram no ensino superior o pretendem continuar a fazer durante esse período das suas vidas e que o desporto universitário cumpre exatamente esse papel. Mas também sabemos que inúmeros jovens têm, através do desporto universitário, o seu primeiro contacto com a atividade desportiva regular que acabam por manter ao longo das suas vidas. É por isso uma matéria onde julgo que, pela sua importância e pela nobreza do seu objetivo, é possível chegarmos a alguns consensos que permitam que a prática desportiva no ensino superior seja fomentada e alargada a cada vez mais estudantes. Assim, revemo-nos naquilo que são as intenções expressas neste projeto de resolução, não podendo deixar de referir que algumas das medidas propostas são redundantes e que estão já a ser implementadas. Nomeadamente, e quando o projeto do PSD se refere ao reforço das verbas disponibilizadas à FADU, ao estabelecimento de metas e objetivos de desenvolvimento da prática desportiva e ao estabelecimento de contratos bianuais alinhados com as universidades, tudo isto está já em fase de concretização. Aliás, foi recentemente assinado um contrato de programa entre a DGES e a FADU, que prevê o reforço das verbas disponibilizadas, o aumento do número de jovens praticantes de desporto universitário associados à FADU para 10 mil e o estabelecimento destes mesmos contratos bianuais que permitirão à FADU fazer uma melhor gestão dos meios, tendo em vista a participação portuguesa nas universidades. Quanto aos Jogos Europeus Universitários 2018, pelo que é público, o Governo tem manifestado total apoio a esta iniciativa, bem como a todas as entidades que estão envolvidas na sua organização, a FADU, a Associação Académica de Coimbra, a Universidade de Coimbra e a Câmara Municipal de Coimbra. Por último, e quanto às iniciativas, quanto às questões do Estatuto do Estudante Atleta e o Seguro Escolar, o Governo também deu já garantias de que irá resolver estas questões e que está disponível para as resolver no curto prazo. Ou seja, facilmente percebemos que a maioria das iniciativas que estão previstas nestas propostas já estão ou vão estar no curto prazo em vias de resolução, até porque são algumas antigas reivindicações dos agentes desportivos universitários. De qualquer forma, esse facto não retira mérito a estas propostas que merecem e terão toda a atenção da nossa parte e acredito que terão também toda a atenção da parte do Governo, porque temos, felizmente, atualmente um Governo que se preocupa com a prática do desporto em Portugal, mais concretamente com a prática do desporto universitário.